Boa tarde, sejam bem-vindos a mais um seminário do DAM, da UNB, do Departamento de Antropologia da Universidade de Brasília, em modalidade virtual, dadas as situações atuais de pandemia. Enquanto a sala vai enchendo, peço àqueles que nos assistem que, por favor, coloquem seu nome e sua filiação institucional no chat do Facebook ou do YouTube, para ir vendo que, quem é que nos acompanha. Aqui se apresenta o professor Stephen Benz, do nosso departamento. Como você está, Stephen? O professor Luiz Roberto Cardoso de Oliveira, também, do nosso departamento, presente. Vou dar ao redor de 5 minutos, antes de explicar a dinâmica do seminário, principalmente da interação e das perguntas. Também está aqui o professor Enio Barreto, o professor Bruno Brunner Titonelli, do nosso departamento. Renato, mas não vejo sua filiação institucional, que nos acompanha aqui pelo YouTube. Por favor. Jade Fernandes, das Ciências Sociais, da UNB. O professor Daniel Simeão, entrando na sala. Bem-vindo, Daniel. Ibs Serafim, aluno de doutorado do DAM. Olá, professora Marisa Peirano, boa tarde. Muito obrigado por comparecer ao seminário. Renato, da UNB. Boa tarde, Renato. Tiago de Aragão, doutorando do PPGAS, do UNB. Rafael Lins, boa tarde. A professora Cristine Chaves. Boa tarde, Cristine. As pessoas que vão entrando, por favor, digitem seu nome nos comentários e sua filiação institucional para saber quem nos acompanha nesta sala virtual. Marília Caetano Moraes, boa tarde. Por favor, coloquem também a filiação institucional. Tem Dani, que nos vê pelo Facebook. Não consigo ver o nome completo. Mas bem-vindo. Ou bem-vinda. Carmen Hessel, aluna da Antropologia da UNB. Boa tarde. Mais um minutinho e darei início à explicação da dinâmica do seminário. Nos acompanha Sofia Escarta, doutoranda da UNB. João Humberto Zago. O professor Guilherme Sá, nosso colega. Salve, Guilherme. Nelson Gomide. Boa tarde, Franklin de Paula Júnior, mestrando do SEAM, a professora Kelly Silva, nos acompanha pelo Facebook. Oi, Kelly. Ana Cristina Barbosa,
Bom, temos 31 pessoas nos assistindo pelo YouTube e 5 pelo Facebook, então vou dar início a este seminário do Dan. Em primeiro lugar, quero agradecer a presença de todos e explicar a dinâmica do seminário. Como é um seminário em modalidade virtual, é possível que eventualmente tenhamos algum problema com a conexão. Para isso, solicito um pouco de paciência caso tenha algum problema técnico desse tipo. Neste seminário, convidamos o professor Piero Leidner, da Universidade Federal de São Carlos. Eu apresentarei ele em breve. E antes, explicarei a dinâmica das perguntas. O seminário deve durar ao redor de 1 hora e depois disso abriremos um espaço para um debate. As pessoas vão ou podem nos perguntar por meio do WhatsApp, no número de telefone que vai aparecer na tela, e podem enviar suas perguntas de duas formas, ou por áudio ou por vídeo. Esses áudios e vídeos não devem ter uma duração maior de 1 minuto e meio, 2 minutos no máximo. Eles precisam de certo tratamento técnico para ir ao ar, então, peço que enviem as perguntas bem no comecinho da abertura da sessão de perguntas para conseguir processar todas e para ir ao ar. A ideia é juntar ao redor de 3 perguntas e fazer várias rodadas. Então, enviem o pedido pelo WhatsApp, de vídeo ou de áudio com suas perguntas, ou existe também a possibilidade de entrar ao vivo e fazer a pergunta ao vivo. Nesse caso, devem enviar uma mensagem para o WhatsApp e nossa equipe técnica colocará no ar a pessoa ao vivo. Uma vez feita a pergunta, a pessoa é retirada do estúdio e escuta a resposta. Não, infelizmente, o formato não permite a discussão de vai e volta, né? Quero agradecer especialmente a nosso laboratório de imagem, registros e interações sociais, IRIS, coordenado pelos professores Daniel Simeão e Carlos Auchuk, que fazem possível esta transmissão, e a nossos técnicos André Muniz Leão e Luciana Menescal, que fazem todo o trabalho possível para estarmos aqui ao vivo. Então, uma questão que esqueci de comentar com as perguntas é que devem colocar no WhatsApp seu nome e sua filiação institucional. É importante para poder introduzir as perguntas. Bom, no final da palestra, eu relembrarei de novo esta dinâmica para dar um tempo também para processar as perguntas. Então, passemos agora ao nosso convidado de hoje. É com muito prazer que temos o professor Piero Leine, professor titular da Universidade Federal de São Carlos. O professor Piero é doutor em Antropologia Social pela Universidade de São Paulo e trabalha na Universidade Federal de São Carlos desde 1998, onde recentemente tem se tornado professor titular. Suas pesquisas principais estão na área da antropologia da guerra, dos militares e do Estado, atuando principalmente nos seguintes temas: hierarquia, individualismo, Estado, guerra e militares. Desde 2013, também realiza pesquisa no Alto Rio Negro sobre hierarquia em sistemas tucano. Recentemente lançou o livro O Brasil no Espectro de uma Guerra Híbrida, pela editora Alameda, neste ano, 2020. Então, o professor Piero vai nos apresentar seu seminário intitulado Militares e Operações Psicológicas no Brasil: Etnografia em um Campo de Dissonância Cognitiva. Muito obrigado, Piero. Bom, primeiro eu queria agradecer muito ao UNB, ao Departamento de Antropologia, ao Luiz, o gentil convite, aos colegas e às colegas que estão aí acompanhando, aos amigos e amigas de longa data, né, que eu tenho aí na UNB, pessoas que eu tenho muito carinho. Muito desse convite, né, eu acho que se deve a essa grande interrogação
sobre o momento político atual, né, e a esse conceito, né, que é um conceito bastante controverso, né, e que eu, de certa maneira, usei para fazer essa minha tese de titular, que é o conceito de guerra híbrida, que eu já vou adiantar, está muito longe de ser um consenso até meu a respeito, enfim, se ele é se ele tem a potência suficiente para explicar tantos elementos que se encadearam, né, no panorama político brasileiro recente, né, pelo menos desde, sei lá, da década passada, né, enfim, que explica tantos movimentos que ocorreram aí, né, mas de todo jeito eu acho que eu vou tentar, pelo menos aqui, explicar o porquê que eu resolvi usar ele, né, e por que que eu estou falando também nessa ideia de uma pesquisa etnográfica num ambiente de dissonância cognitiva, enfim, porque tudo isso faz mais ou menos parte de uma junção, né, entre o que a gente pode chamar, sei lá, de métodos militares ou coisas que estão, vamos dizer assim, imbricadas em teorias nativas dos militares, né, junto com a própria experiência etnográfica que eu tive com eles ao longo de quase 3 décadas. Né. Enfim, essa história toda que terminou na tese de titular que eu defendi em dezembro do ano passado, né, que se chama, então, o Brasil no espectro de uma guerra híbrida, no fundo, vamos dizer assim, e que virou esse livro, né, é o resultado, assim, de um tempo de serviço, né, acumulado de experiências etnográficas, algumas que deram certo, outras não, né, e que ocorreram desde fins de 1991, que foi quando eu comecei a fazer um projeto, né, para estudar militares, não tinha familiaridade nenhuma com esse tema, foi uma sugestão da minha então orientadora, Maria Lúcia Montes, que faleceu recentemente, e que era uma pessoa que, nessa época, nos anos 90, né, ela era uma pessoa que tinha vindo da filosofia, depois para a ciência política, e depois, finalmente, para a antropologia, com uma bagagem e com uma série de teses, especialmente sobre Gramsci, Maquiavel, e, nos anos 90, ela tinha sido convidada a lecionar ou dar um curso para militares, um curso de altíssimos estudos que tinha dentro do Exército, justamente sobre Gramsci e Maquiavel. Essa era uma época que eles estavam começando a procurar as pessoas da universidade, enfim, eu vou contextualizar isso um pouco na minha fala, mas ela encasquetou que alguém precisava estudar aquela tribo lá, né, a tribo dos militares. E então fizemos um projeto, eu tinha só o interesse em fazer alguma coisa que pegasse por uma ótica, né, que não era comum na ciência política de então, né, que atrelava muito os militares à história deles a partir dos golpes sucessivos que eles deram ao longo da história republicana. Meu problema era outro, era ver como o entendimento deles como grupo, né, e não como talvez representantes de outros grupos sociais, como, por exemplo, existiam nessas teses da ciência política, né, representantes das classes médias, ou então como atores que eram fantoches de elites, ou se eles agiam como um partido, etc. E tal. Eu queria ver o que na dinâmica interna da vida militar, né, levava eles a se considerar enquanto um grupo autônomo, um grupo com uma identidade própria. Né? Eu tinha escolhido, naquela época, a história da questão amazônica
como entrada para entender o mundo militar, porque a gente estava ali muito perto da ECO 92, e eu não sei quantos de vocês se lembram disso, mas naquele contexto, né, começava a surgir essa teoria dentro da caserna de que existiria uma cobiça internacional pela Amazônia. Isso, na verdade, já tinha surgido faz tempo, mas eles tinham reavivado esse negócio que estava mais ou menos latente e colocado isso no centro das preocupações militares, porque foi um reflexo do fim da Guerra Fria, né? Quando eles tiveram a percepção de que, no fim das contas, a adesão aos Estados Unidos, nos anos 60, não tinha se traduzido em grandes vantagens para o Brasil no cenário geopolítico internacional. E a história toda da Amazônia vinha a reboque de uma teoria que, enfim, a gente tinha uma espécie de grande vazio demográfico lá, com riquezas incomensuráveis, né? De onde você tira até uma coisa muito mitológica da ideia de um Eldorado ali que deveria ser explorado e que haveria uma cobiça das grandes nações em relação à Amazônia. Eles reinventam toda a história do exército a partir disso, né? Eles, por exemplo, refazem uma história heróica militar, né? Dizendo, por exemplo, que a fundação do Brasil e do próprio exército tinha se dado em Guararapes, porque aí juntava, né, as três raças na expulsão de um inimigo mais poderoso, que era o holandês, que cobiçava o nosso território, e ali se fundava a nação brasileira, né? Quer dizer, juntava um monte de coisas ali, né? Isso foi uma criação super a posteriori, bem da década de 90, e eu acompanhei esse negócio ali em processo, né? Bom, o fato é que a Maria Lúcia, que foi a minha orientadora por algumas vias, então, me colocou dentro de um lugar do Exército, que foi a Escola de Comando Estado-Maior do Exército, que é, vamos dizer assim, hoje em dia, esse lugar é o equivalente aos nossos programas de pós-graduação, onde os militares ali passam por um enorme filtro, né? E os alunos, na condição de majores do Exército, vão obter ali o seu grau, hoje de mestre ou doutor, lá dentro, mas naquela época era com uma monografia que habilitava eles a comandar. Depois, no Estatuto de Generais. Nem todos que passavam por ali iam virar generais, mas para virar general você tinha que necessariamente passar por lá. E eu caí numa posição mais ou menos equivalente à deles lá, que era o quê? De um aluno de pós-graduação, e eu caí, então, vamos dizer assim, na mão, né, de coronéis instrutores, desses alunos ali, que me adotaram como uma espécie de orientando, né? Enfim, eu vou continuar essa história daqui a pouco, mas a ideia toda é que, enfim, esses coronéis dessa época eram coronéis que eu tenho a impressão que se formaram na Academia Militar das Agulhas Negras entre fins dos anos 60 e começo dos anos 70. Por exemplo, a geração do general Heleno, que então era Coronel Heleno, e pequenos grupos, enfim, meio que cuidaram de mim nessa época, né? E desde então foram uma série de pesquisas que eu realizei e que eu não realizei, né? Por exemplo, meu intuito naquela época era ir para a Amazônia, eu não consegui, né? Fiquei 2 anos frequentando a escola de comando, depois fui parar em outros lugares, e depois tive relações intermitentes com militares aqui e ali. Às vezes encontrava eles em congressos, às vezes encontrava eles em âmbitos privados,
enfim, sempre uns poucos, né, que eram, enfim, selecionados, enfim, para cuidar desse antropólogo que estava querendo entender como esses nativos pensaram. E o fato é que hoje, depois de somar tudo isso, né, eu acabei chegando num momento em que eu percebi que muito dessas experiências etnográficas que eu tive com ele refletem também um tanto de uma relação geral que existe entre ciências sociais e militares. E aí eu não falo só da experiência brasileira, mas eu posso falar de experiências outras também, como a que ficou mais evidente de uns anos para cá, pelo menos dos anos 2000 para cá, né, foi uma discussão bastante falada, pelo menos nos Estados Unidos, que foi essa relação entre antropólogos e militares, entre antropólogos e Pentágono, né, serviços de inteligência americanos. Dito isso, né, eu queria pular, né, para esse momento atual, né. Eu falei dessa geração de militares que me recebeu lá, porque ela coincide justamente com militares que hoje estão em posições muito estratégicas, né, no governo. Né? Assim, eu conheci, na época em que eles eram coronéis, né, militares que hoje estão no governo, ou que apoiam o governo, ou que estão numa espécie de, sei lá, backstage do governo, ou que apadrinharam pessoas que estão no governo, ou que tiveram posições-chave na chegada do Bolsonaro ao poder. Enfim, algumas dessas pessoas eu conheci mais proximamente, outras não. Né? Mas o que aconteceu é que, no momento atual, quando começou a crise de 2016, né, provocada pelo processo de impeachment, né, o que aconteceu é que eu comecei a ter demandas, né, de pessoas próximas, como a própria Maria Lúcia, então, que começaram a me perguntar, afinal de contas, qual era dos militares, né, nessa época, 2015-2016. Eu já tinha tomado uma decisão, enfim, pessoal, que eu tinha desistido de tratar de militares. Né? Eu fui para São Gabriel da Cachoeira em 2013 e foi assim, o último contato que eu tive com militares lá. Eu passei um semestre ali e me interessei muito mais, enfim, pesquisar a hierarquia tucano, tive grandes interlocutores tucano lá, esses que o Luiz conhece tão bem, a gente até se conheceu, né, Luiz? Muito mais nesse âmbito, né, conversando sobre parentesco tucano e tal. Mas, enfim, em 2016, puxaram o meu pé de novo para esse objeto. Né? E eu, nessa conversa, fui introduzido a um grupo de pessoas, né, que, um pequeno núcleo de pessoas que estava discutindo esse assunto e que foram mais ou menos se aglutinando em torno de um advogado que mora na Suíça hoje, cujo pseudônimo é Romulus Maia, depois formou o Duplo Expresso, que é um site, enfim, como eu assim, trato, como uma espécie de central de contra-efetuação da guerra híbrida hoje, ele junta um monte de pessoas ali em análises políticas, enfim. Mas era um grupo pequeno nessa época, e eu, com primeira providência, falei assim, ué, deixa eu ver aí o que, que as pessoas que eu conhecia lá atrás estão pensando sobre o cenário atual, porque assim, foi uma coisa que eu tinha perdido contato, e eu decidi xeretar, né, na rede, né, no Facebook e tal, vamos ver aí o que, que o Coronel XYZ, o que eles estão falando desse negócio todo. E o primeiro que eu pesquisei, que foi um dos sujeitos que teve contato mais intensivo comigo,
eu descobri que ele estava falando constantemente do tema da tal da guerra híbrida. E que ele começou a falar isso por volta de 2015. E falando numa perspectiva ali, como se o Brasil tivesse imerso dentro de uma guerra híbrida. Ele começa a falar essas coisas desde 2014, 2015, mas aí eu comecei a perceber nos textos dele, nas coisas que ele estava falando, né, que já existia todo um material, né, preparatório, vamos dizer assim, para a ideia de guerra híbrida que ele vai, vamos dizer assim, colocar de maneira muito taxativa ali nas coisas que ele escreve, e que é um material que passou a circular e passou a ser distribuído entre militares. Ou seja, o que eu percebi? Eu percebi que esse sujeito estava formulando a ideia de guerra híbrida para dentro do Exército. Isso estava espalhando, inclusive, para as outras forças, para a Marinha e para a Aeronáutica, que, de repente, começavam a falar em guerra híbrida, tal qual esse general, depois ele virou um general de 4 estrelas, estava falando. Ou seja, eu não fui levado à guerra híbrida pela hipótese que algumas pessoas, algumas pouquíssimas pessoas, começaram a ventilar aqui no Brasil a partir de 2015, 2016, ou talvez um pouquinho antes, quando elas analisaram, né, ou constataram aquela ideia de que 2013, os movimentos lá de 2013, as tais jornadas de junho, foram uma revolução colorida. Por quê? Porque a partir de 2015 começou a se associar as revoluções coloridas às tais guerras híbridas. Mas o conceito é muito mais complexo do que isso. Isso é um lado, né? É uma interpretação de como as guerras híbridas são realizadas, né? Então, o que eu comecei a ver é que os militares que eu conhecia, entre eles esse aí, fizeram uma espécie de upgrade com a guerra híbrida, né? Foi uma espécie de atualização de software, né? Com coisas que eles estavam falando há 30 anos. Né? Inclusive, falavam bastante na época que eu ia fazer pesquisa lá no começo dos anos 90, que eram o quê? A incompetência das elites brasileiras para gerir a política nacional, que as elites brasileiras não conseguiam tocar à frente um projeto de país, que isso só podia ser realizado por instituições que tinham organicidade, tais como o próprio Exército. Ou seja, esse era um assunto que se falava em 1992. Veja, um pouquíssimo tempo da redemocratização, eles já estavam dizendo isso. O que mais? Eles falavam de um anticomunismo, da perspectiva de um anticomunismo, né? Não de um anticomunismo, mas sob a perspectiva de um anticomunismo, da ideia de que existiria ainda uma espécie de conspiração comunista, tentando chegar ao poder no Brasil. Falavam isso lá atrás, continuaram falando esse negócio, né? Mas agora tudo numa espécie de nova roupagem. E falavam muito de Amazônia também, como uma espécie de fator de vulnerabilidade para o Brasil, de ataque à soberania nacional, etc. Só que juntavam, plasmavam todo esse negócio aí nessa tal dessa teoria da guerra híbrida, né? Que, assim, muito grosseiramente, esquematicamente falando aqui, era a ideia de que, enfim, o movimento comunista internacional ressurgia aqui numa roupagem disfarçada, né? Atuando através de, especialmente das esquerdas, do governo do PT, dos quilombolas, dos índios, dos gays, enfim, que faziam tudo para instituir um comunismo 2.0, que, no fim das contas,
estava sendo de longe ali realizado a partir de um plano de atores que estavam tentando romper a hegemonia global do Ocidente, né? Basicamente Rússia e China, né? E eles ficavam sempre com os cabelos arrepiados de ver como o Brasil estava vulnerável a esses ataques todos, e que eram ataques ou uma guerra híbrida que estava sendo conduzida pelo próprio núcleo de governo petista. Ou seja, verificavam que, por exemplo, que o PT, nessas alturas, tinha como grande projeto dividir as forças armadas e quebrar a espinha dorsal da nação. Né? Isso está lá colocado desde 2014, pelo menos, está lá em texto. Enfim, é documento, não é nada sigiloso. Né? Eles publicaram essas coisas. E o que, que eu comecei a perceber nessa época? As discussões iam, voltavam, eu comecei a reparar ao longo, pelo menos já depois do impeachment, passa o ano de 2017, entra ano, sai ano 2018, eu percebi que os métodos em que a arquitetura dessa argumentação toda eram fabricadas, me eram muito familiares. E eles foram percebidos, né, a partir de discursos que realmente tinham ressonância com o passado, né, e que estavam sendo, de algumas maneiras, replicados pelo entorno político do Bolsonaro. Né. E foi nesse momento, né, que eu me deparei com algo que me chamou muito a atenção, que é um vídeo, né, que foi postado pelo Carlos Bolsonaro, que ele é, não sei qual zero que ele é, enfim, filho do Bolsonaro, foi postado em 29 de novembro de 2014, que é um vídeo do Bolsonaro fazendo campanha política dentro da AMAN, da Academia Militar das Agulhas Negras. Eu trouxe esse vídeo para cá, se dá, você pode mostrar? Tem... Alguns vão morrer pelo caminho, tá? Mas eu estou disposto em 2018, desde que Deus quiser, tentar jogar para a direita esse país. O nosso compromisso é a vida pela pátria, ok? Mas vamos assim até morrer. Nós amamos o Brasil, temos valores e vamos preservá-lo. Agora, o risco que eu vou correr, posso ficar sem nada. Mas eu terei a satisfação do dever cumprido. Okay? Esse é o nosso juramento, esse é o nosso lema. Brasil acima de tudo, esse Brasil é maravilhoso, tem tudo aqui. Está faltando é política. Há 24 anos eu apanho igual um desgraçado em Brasília. Mas apanho, tá, de bandidos. E apanha de bandido é motivo de orgulho e de glória. Okay? Vamos continuar assim. Vejam bem, isso é dentro da Academia Militar, ele fez isso em 14, 15, 16, 17, 18, ele repetiu, ou seja, ele fez com autorização do comando da Academia e do comando do Exército, debaixo do nariz do ministro da Defesa, isso estava acontecendo. Então, o que, que eu percebi? Que me foi, foi um momento de tomada de consciência de uma situação que me era muito familiar pela experiência etnográfica, que é o fato de que eles, sempre os militares nessa época, né, não sei se vocês se lembram, General Vilas Boas, sobretudo, sempre fazendo um discurso dizendo que, enfim, as instituições militares eram instituições legalistas, que tinham se afastado da política, que os militares estavam recolhidos à caserna. No entanto, para dentro, a campanha estava comendo solta. Né? Ou seja, era um discurso para fora de uma maneira, para dentro de outra.
E eu sabia que isso era assim desde os anos 90. Por quê? Desde os anos 90, eu via, por exemplo, os generais esvaziando, por exemplo, as manifestações públicas a respeito do 31 de março, mais para dentro, dando combustível para o discurso de vitória da Revolução, eu estou usando os termos nativos, vitória da Revolução de 31 de março, né, alimentando a ideia de um anticomunismo, enfim, que era super presente desde então, né. Isso me era particularmente sensível, né, porque durante o processo etnográfico mais intenso que eu tive ali nos anos 90, sempre teve um padrão de relação comigo, né, onde sempre eram, vamos dizer assim, designados para estar junto, mais perto de mim, dois militares, era um padrão sempre único. Os dois militares sempre atuavam em dupla, fazendo um padrão que é conhecido, né, de longa data dos manuais de operações psicológicas militares, que é o padrão good cop, bad cop. Sempre um militar mais durão, que me sacaneava o tempo inteiro, que me desafiava, e outro que suavizava, dizia para ele, não é bem assim, vamos ajudar, etc. e tal, e me induzia justamente a um ambiente constante de erro, de tropeços, de falhas, enfim, de paranoia, de perda de sentido em relação ao que eu estava fazendo, né? Minha etnografia foi marcada por esses processos, né? E isso é uma coisa que eu até descrevi ao longo de alguns textos que eu falei sobre etnografia com militares, dizendo que um dos principais elementos que eles produziam era a ideia de causar erros nos seus interlocutores propositais e induzir aos próprios interlocutores a culpa de determinada situação. Então, por exemplo, o que acontecia? Eles diziam, por exemplo, que tinha um determinado encontro. Me faziam, sei lá, eu pegar um trem lá no Rio de Janeiro e até Deodoro, lá na Vila Militar e tal. Os caras falavam, não, nunca ninguém marcou nada com você, você está louco. Enfim, você não tem provas, você está delirando, isso não existe e tal. Aí depois eu voltava e o outro dizia, não, mas ele, na verdade, quis te sacanear, eu falei que era tal, nós não combinamos e tal. Aí esse marcava um negócio, ia lá, errava. Aí eles invertiam a posição de quem era o bom policial e o mau policial. E o que que aconteceu? Esse protocolo foi largamente usado na campanha do Bolsonaro. É quando eu comecei a falar, eu estou vendo coisa de manual de operações psicológicas acontecerem na minha frente. Foi quando eu comecei, então, a levar mais a sério que era essa história da guerra híbrida que eu estava falando e entender esse negócio conceitualmente, né? Enfim, de onde vem, de que se trata, por que que eles estão usando isso, qual é a intenção, e, afinal, isso é ou não aplicável, então, à realidade brasileira. Esse negócio da guerra híbrida, ele é um conceito, como eu disse, assim, muito cheio de tentáculos, né? Está muito longe de ser um consenso aí entre os analistas de defesa e analistas militares, né? Ele, na verdade, assim, começa mesmo em meados dos anos 2000, né? Eu acho que tem um texto ali que é um ponto de partida, que foi escrito pelo Jim Mattis, não sei se vocês se lembram quem é ele, né? Foi secretário de defesa do Trump, até outro dia, né? E um outro sujeito, que também era um coronel americano, chamado Frank Hoffman, eles, em 2005, escrevem um paper, né,
chamado The Rise of Hybrid Warfare, né? Esse, o Mattis tem uma trajetória interessante, ele foi um sujeito que super atuou, né, lá no Oriente Médio. Ele, o apelido, para vocês terem noção dele, o nome de guerra dele era Caos, né, Monge do Caos, ou esse apelido de Mad Dog que deram para ele depois. Eu acho que ele não gostava muito, era um apelido de fora, mas eu já conhecia esse Mattis de longa data. Por quê? Porque lá por volta de 2007, 2008, né, tendo esgotado as minhas pesquisas ali etnográficas, depois quando a gente entra naquela fase de um certo limbo antropológico, caiu no meu colo, numa reunião da Associação Brasileira dos Estudos de Defesa, vieram me perguntar se eu conhecia uma nova teoria que estava aparecendo dentro do Pentágono, que tinha sido elaborada por um antropólogo e que eles iam usar aquele negócio, fazer um deployment desse negócio lá no Iraque e no Afeganistão. E isso me causou um enorme interesse e eu fui atrás desse negócio, que foi essa teoria que, na verdade, virou um manual de operações lá, que é o Field Manual 324, se não me engano, dos fuzileiros navais americanos, né, que é o manual de contra-insurgência que eles usaram lá no Iraque, que foi produzido basicamente por um general que ficou muito conhecido lá, que se chama David Petraeus, né, que era um sujeito que também assumiu a cena pública de maneira muito proeminente, pelo Jim Mattis, né, mas que teve o dedo de um tenente-coronel australiano chamado David Kilcullen, que tinha feito uma tese em ciência política, mas que era inteira baseado no método etnográfico, e era uma tese sobre movimentos insurgentes na Indonésia. Né? E esse Kilcullen, junto com o Petraeus, eles se associaram a uma dada hora a uma antropóloga norte-americana que era casada com um sujeito que circulava entre as altas rodas do Pentágono, que é essa moça que escreveu esse livro, Montgomery McFate, né? Que era uma moça que tinha feito uma tese sobre o IRA, né, nos anos 90, mas ela foi, vamos dizer assim, a primeira a sintetizar coisas que eles viam desde os anos 40, desde a Segunda Guerra, né, quando muitos antropólogos trabalharam na máquina de guerra americana, e ela falou assim, não, vamos refazer essa coisa toda que começa lá com a Ruth Benedict, enfim, Margaret Mead, com o Bateson, principalmente, né, e vamos aí elaborar um plano de ação onde a gente vai refazer toda a estratégia de contra-insurgência no Oriente Médio, no Iraque e no Afeganistão. E eles elaboram esse plano, né, essa coisa que está nesse manual, né, que são os chamados o HTS, Human Terrain Systems, né, que é o quê? Qual é a ideia, basicamente? Enfim, falando muito esquematicamente aqui, a ideia é que o novo padrão de guerra não dizia mais respeito, né, ao terreno, né, propriamente dito, e as movimentações, como elas existiam, por exemplo, na guerra convencional, onde você tinha que pensar a geografia, a geopolítica, o terreno, a topografia, etc. e tal, para mover suas tropas. O que interessava agora, o principal terreno de atuação era o humano, o terreno humano. Então, pensar a ideia de pessoa humana mesmo como
o terreno a ser conquistado. E eles fizeram o quê? Bom, bora começar a constituir times onde cada batalhão ativo no Iraque e no Afeganistão vão ter um antropólogo ali na linha de frente, que vai fazer o quê? Uma etnografia dos lugares ali e produzir uma espécie de divide e impera, né, nas aldeias. Né? A ideia é que você poderia, conquistando o terreno humano, poupar as forças contra insurgentes de usar o fogo. Né? Ou seja, de fazer o quê? Uma guerra onde você desarme o inimigo muito antes desse inimigo ter vontade de produzir a contra-reação ao seu processo de ocupação lá. E eu pesquisei esse negócio aí, né, durante os anos de 2007 até mais ou menos, sei lá, 2012, 2013. Em 2014, eles fecharam esse programa do HTS, porque o que aconteceu? Os militares americanos viram que compensava muito mais eles formarem os próprios antropólogos do que pagarem um salário de $300 mil anuais para quem saía das universidades americanas, né, e depois ia lá para o Oriente Médio e sofria críticas, como teve um monte lá da American Anthropological Association, né, o Salins, inclusive, foi um sujeito que juntou um grupo ali contra isso, ele foi um militante muito ativo contra isso, mas, enfim, um monte de coisas começaram a aparecer, né, do uso desses antropólogos, né, ao longo do tempo, né, e dessas relações, né, perigosas, dessas ligações perigosas aí entre cientistas sociais e militares. Esse tinha sido um tema, então, que me interessou. Eu fui fazer um pós-doc lá em Portugal, entre 2007 e 2008, e passei algum tempo no Instituto de Defesa Nacional, lá, Portugal é da OTAN, e lá tinha uma secretária muito simpática que começou a me dar um monte de textos que eram o quê? Manuais de operações psicológicas, e que diziam respeito a esse tipo de emprego, né? E o que acontece? O Metz e esse sujeito, o Hoffman, né, eles, lá por 2005, assim, por meados dos anos 2000, quer dizer, na mesma época em que eles estavam constituindo uma doutrina de contra-insurgência, eles começam a fabricar esse conceito de guerra híbrida lá, né? Isso fica, enfim, nesse texto de 2005 deles, né, a ideia de que a guerra híbrida era uma espécie de fusão de um monte de tipos de guerras diferentes, tradicionais, irregulares, enfim, que juntavam elementos que colocavam, por exemplo, a guerra num estado mais ou menos cinzento entre guerra e paz. Não existia muito uma linha de descontinuidade, né? Tal como era, por exemplo, colocado nos pressupostos iluministas lá, desde o Clausewitz, né, que pressupõe essa ideia de separação entre guerra e política, e da política como um fator de limitação da guerra, né? Meio que respondendo ao Hobbes aí, né? O Clausewitz fala isso, né? E em 2007, esse Frank Hoffman, que acho que era um tenente-coronel, ou coronel da Força Aérea Americana, faz um texto, que é uma espécie de position paper, né? Um texto seminal ali, pegando, sobretudo, o caso israelense, né, onde ele firma, né, esse conceito chamado de guerra híbrida, pensando o quê? Que agora existia uma nova forma de guerra, em que a guerra juntava atores estatais e não estatais, legais e ilegais, e que, sobretudo, ela voltava a um plano, né, de indistinção entre civis e militares, guerra e paz, onde você começava de novo a falar na ideia de uma guerra total. Ou seja, de uma guerra que não distingue mais ou não tem mais separação com o plano da política. Quer dizer, a chave, o padrão ali que eles pensam é o sul do Líbano,
Por quê? Porque os israelenses já estavam falando nessas coisas há algum tempo, né, pensando nessa arquitetura da guerra, né, pensando na experiência deles lá em Hebron, né, que eles falavam em faixa cinzenta, na ideia de legalidade e ilegalidade e tal. E vejam, olha só, o que eles estavam começando a ler nos anos 2000, os militares israelenses, para falar da guerra deles. Estavam lendo Deleuze, estavam falando em guerra rizomática, estavam falando lá em linha de fuga, nesses negócios. Quer dizer, um negócio que eles estavam aplicando lá, ultra sofisticado, né? E o que acontece? Essa é uma discussão que está longe de ser consensual, né, no Pentágono, mas que, de certa maneira, ela se encaixa muito bem para pensar a história da guerra ao terror, desde 2001. Porque eles estavam fundamentalmente preocupados em falar assim, bom, como que a gente vai lutar aqui? Como que a gente vai fazer uma contraofensiva a esses atores não estatais? Né? E eles falando muito na união, por exemplo, em elementos polimórficos, né? Por exemplo, entre o tribal e o high-tech, falando em guerras primitivas. Eu falei, opa, ó, de novo nós, antropólogos, aí, essa literatura voltando à tona e tal. Em 2014, eles já fazem um upgrade desse negócio, mais ou menos em 14, para falar, por exemplo, da ação da Rússia no entorno geopolítico dela, lá, Ucrânia, Geórgia e na Crimeia. Né? E eles associam, por exemplo, aquela história dos Little Green Men, né, como agentes soviéticos, né, que agiam numa espécie de proxy war, né, mas disfarçados ali, essa ideia de uma guerra por procuração, de disfarce, de camuflagem, de indistinção entre civil e militar, de quebra de regras da guerra, vem à tona, e os russos respondem. Né? Eles lá na academia russa começam a pensar também a ideia de guerra híbrida, mas aí acusando o lado oposto, os Estados Unidos de estarem promovendo as tais revoluções coloridas mundo afora, né, como estratégias de guerra indireta, né, como estratégias dissimuladas de guerra, onde os Estados Unidos estariam ativando agentes para fazer o quê? Uma guerra psicológica, que eles chamavam de guerra psicológica de espectro total, baseada em coisas que estavam na literatura e na doutrina americana, entendeu? Onde eles faziam o quê? Basicamente fritavam os neurônios, né, de uma determinada população até chegar à desmobilização, né, de países que eram particularmente interessantes para a geopolítica russa e diziam, oh, os americanos estão agindo lá. Por exemplo, estavam pensando na Síria, esse negócio, enfim, essas coisas. E essa história da guerra psicológica de espectro total é particularmente interessante porque ela mobiliza um sujeito que foi durante um bom tempo um outsider da Força Aérea Americana, mas era um engenheiro aeronáutico, um militar americano, tido como genial, que se chama John Boyd. Esse é um cara essencial para a gente entender todos os passos da coisa da guerra americana a partir dos anos 90, pelo menos, né, da estratégia que os americanos usaram desde a guerra, da primeira guerra do Golfo. Né. O Boyd, né, ele sai da Força Aérea e se enterra num apartamento e vai começar a estudar um monte de coisas. Entre essas coisas, ele vai estudar intensivamente antropologia. E quem que ele vai estudar? Ele vai estudar, sobretudo, o Bateson. Ele vai estudar, particularmente, né, três conceitos do Bateson que são essenciais numa coisa que ele vai aplicar e que depois vai virar uma doutrina norte-americana, que são os conceitos de sismogênese, o conceito de feedback, especialmente de feedback positivo, e o conceito de duplo vínculo. Né? Qual é a ideia do Boyd?
ele faz um negócio que é um negócio absolutamente impressionante. É um slide, é um gráfico que ele faz. Esse gráfico que ele faz é um gráfico, que é o gráfico talvez mais citado no universo militar. Então, é um gráfico que diz muito a respeito. Ele sintetiza um monte de coisas, que ele elabora uma teoria que é o tal Oda Loop. Né? Se puder pôr aí esse gráfico do Oda Loop, eu agradeço. Qual é o ponto? Ele diz o seguinte: o essencial de uma guerra, e ele vai se basear aí, não precisam pôr os slides que eu coloquei, é a ideia de manobra e velocidade, que ele vai pegar lá das Blitzkriegs, da Blitzkrieg alemã, da Segunda Guerra, mais a ideia do Ludendorff de guerra total, né, da ideia de uma dimensão total da guerra. Ele diz, bom, a Blitzkrieg, com os ataques em pinça dela, né, que é aquele ataque que ocorre em ferradura, né, uma força ataca, né, e você faz o quê? Faz um movimento em pinça, né, que pega o inimigo pela retaguarda, como se você estivesse na defensiva, você age no centro de gravidade da força inimiga. Né? Com surpresa, velocidade e um grau de brutalidade, né, você chega aonde? A desmoralização e a desorganização do inimigo. O Oda Loop é o quê? É a percepção de que você consegue interferir nos processos cognitivos do inimigo e você vai conseguir, agindo como numa Blitzkrieg, operar na consciência desse inimigo. Fazendo o quê? Ele alterar a sua percepção e, a partir disso, você induz ele a trabalhar para você. Isso é o quê? Uma mega operação psicológica que vai possibilitar uma espécie de abordagem indireta da guerra. Então, qual é a ideia? É que você faça o inimigo trabalhar para você. Né? Fazendo o quê? Você frita o neurônio do sujeito, você desorganiza a percepção dele totalmente, e ele vai começar a responder em termos de feedback, atuando exatamente em processo de sismogênese com aquilo que você quer, ou seja, numa resposta que é controlada em relação aos seus atos, de modo que você sempre vai estar um passo à frente, você vai estar em vantagem em relação a ele. Ora, esses processos, né, de guerra psicológica, eles, enfim, são apropriados, lá, a leitura do Boyd vira uma espécie de super mainstream em vários lugares, e isso vira manual mesmo. Né? Eu tenho a impressão, tudo que eu conversei com militares, né, mais recentemente, eles falam o seguinte, olha, esses manuais, o PSI aí, são uma teoria boydiana da guerra escrita, né, embora o Boyd faça tudo isso nesse negocinho aqui. E baseado no quê? No Bateson, né? No nosso Bateson. Né? Uma coisa que me deixou assim, absolutamente chocado de ver como, né, involuntariamente, inclusive, porque eu duvido que quando o Bateson fez o Naven ele estava pensando em uma teoria aplicada aos militares, enfim. Teve gente que depois disse que sim, né? Enfim, o Bateson tinha essa coisa. Na Segunda Guerra, ele não conseguiu se alistar na Inglaterra, mas ele foi para os Estados Unidos e serviu na OSS lá, né? Enfim, que depois virou a CIA. Né? Ele fez parte do programa da CIA lá no começo, enfim, isso está bem documentado. Né? Mas, seja como for, essas coisas acabam virando manuais, virando doutrinas, virando etc. E o que acontece? De repente, a gente vê militares brasileiros adequando esse negócio à estratégia deles aqui. Então, o que eu fui perceber? Já mais ou menos para encaminhar para um fim aqui da exposição. É que eles estavam, pelo menos desde 2010, produzindo uma série de reorientações, vamos dizer assim, da doutrina militar
para a força terrestre que ia ser aplicada nos próximos 30 anos, né? E um dos, vamos dizer assim, dos principais protagonistas desse processo foi o general Vilas Boas, e que, sob muitos aspectos, eles começaram, a partir de 2014, montar a campanha eleitoral utilizando o Bolsonaro como uma espécie de procurador de um consórcio de militares que decidiu definitivamente empregar estratégias de operações psicológicas para conseguir chegar ao poder. Enfim, o que a minha tese, que depois virou o livro, a tese de titular, faz, é tentar, em alguma medida, além de mostrar essas teorias todas, como elas foram pensadas, enfim, e seus problemas com a antropologia, como que etnograficamente eu cheguei a esse negócio, foi mostrar, enfim, como eles ativaram um processo de sismogênese em relação ao governo Dilma e começaram a produzir uma guerra híbrida interna. Quer dizer, diferente dos casos que são explicados tanto pelos russos quanto pelos americanos, o modelo ou laboratório de guerra híbrida no Brasil segue alguma coisa que é completamente diferente dos padrões que eram pensados pelas teorias tanto americanas quanto as russas. É o quê? Ela sai do próprio núcleo do Estado. Eles fazem um processo que é um processo de duplo vínculo, né, ou de double bind lá do Bateson, e de sismogênese, para dentro também. Eles ativam isso numa série de redes. E a partir de 2014, essa campanha que a gente vê o Bolsonaro na mão, e que ninguém deu bola para isso, veja bem, ninguém deu bola. A gente tinha ministros da defesa que disse, ninguém deu bola para esse negócio. O que, que eles fazem? Eles começam a produzir em série uma quantidade inacreditável de ações políticas em várias frentes, no legislativo e principalmente no judiciário, principalmente no âmbito do TRF4. Por quê? Porque boa parte também desse grupo de militares é um grupo de militares que passou ali pelo Comando Militar do Sul, são gaúchos, são do Sul, são e tal. E eles fazem o quê? Começam um mega processo de articulação, onde eles começam a mandar juízes, procuradores, etc., para dentro das escolas militares. Então, hoje em dia, não é raro vocês verem o quê? Procurador, juiz, publicando textos sobre guerra híbrida, sobre guerra irregular, sobre guerra não linear, sobre esses conceitos, atuando como professores eméritos de escola de comando. E você pensa, que juiz, procurador, etc., está falando desses negócios? Bom, aí a gente vê que o negócio, a partir de 2014, não foi brincadeira. Então, na minha hipótese, né, só para finalizar aqui, enfim, o Bolsonaro é o que eles chamam de cabeça de ponte, entendeu? Eles mandam ele ali no front, entendeu? Ele causa um processo de dissonância e eles operam por trás toda uma série de dissonâncias que seguem esse padrão, good cop, bad cop. Podem perceber como sempre tudo é feito e volta atrás. Na campanha eleitoral ele dizia uma coisa, o Mourão dizia. E isso ocorre hoje, assim, olha, é coisa de manual mesmo. Então é nesse sentido que eu desenvolvi a minha análise. É óbvio que ela não consegue explicar todos os movimentos que aconteceram no Brasil desde 2013, está muito longe disso e nem é a minha pretensão. Mas quando a gente olha para dentro desses nativos, a gente percebe que eles estavam sim se movimentando e se movimentando a partir desse conceito, que é o conceito de guerra híbrida, que acaba virando uma espécie de profecia autorrealizável. Então eles pegam uma coisa que é conceitual e vão hipostasiar ela, transformaram esse troço numa espécie de realidade concreta. E que a gente está vendo isso claramente cada dia mais. Sei lá, em 2018 eu falei, o Bolsonaro vai ganhar esse negócio e vai assumir um governo que vai ser um governo militar, dito e feito. Hoje em dia está cada vez mais claro isso, né? Mas mesmo assim, eu posso dizer que a imprensa reluta bastante em dar, vamos dizer, aos militares o protagonismo que eles merecem, né? Então, eu acho que é mais ou menos isso, né? Eu queria falar, sobretudo, um pouco
aqui, desse espelho entre a minha experiência etnográfica e essa coisa conceitual maluca, e como isso foi sendo, eu fui realizando o download, né, desse script aí, para chegar mais ou menos onde eu cheguei agora, em 2019, 2020. Eu queria agradecer de novo a oportunidade de estar podendo falar aqui com vocês. Muitíssimo obrigado, Piero, pela impressionante explicação. Realmente, bom, eu acho que há muitas coisas para pensar, né? E antes de entrar, então, na sessão de comentários e de perguntas, vou explicar de novo a dinâmica, mas antes quero convidá-los para que se inscrevam nos canais do Departamento de Antropologia da Universidade de Brasília, os canais que temos no YouTube, no Instagram, no Facebook. Então, por favor, curtam nossos canais e inscrevam-se. Bom, para a dinâmica das perguntas, temos três modalidades, todas elas operam pelo WhatsApp. A modalidade de áudio e vídeo, as pessoas gravam no áudio ou um vídeo com sua pergunta, primeiro colocando seu nome e sua filiação institucional para saber quem está fazendo a pergunta, e envia para o WhatsApp sua questão no número que está aparecendo na tela neste momento. A equipe técnica precisa de um tempo para processar o áudio e o vídeo e ser colocado ao ar. Então, por isso, eu pediria que as pessoas que têm perguntas ou comentários façam isso agora mesmo, nesses primeiros minutos, para nós termos o tempo de processar as perguntas. Então, enviem sua pergunta por áudio ou por vídeo nesse número de WhatsApp. A outra modalidade é a modalidade ao vivo. A gente pode convidar ao estúdio a pessoa que tem a pergunta, mas ela deve se inscrever no mesmo número de WhatsApp, falando que quer entrar ao vivo e fazer a pergunta, se apresentando do mesmo modo, nome, filiação institucional. Para ser colocado ao ar, então, a equipe técnica também vai precisar dar alguns minutos. Então, para dar um pouco de espaço e tempo a ter as primeiras perguntas já em áudio, eu vou começar com uma pergunta. Fiquei com muitas perguntas, na verdade, porque realmente é um olhar totalmente diferente da situação atual, e acho que ela também permite ver a situação global do mesmo modo, né? É como se o mundo estivesse sendo vítima, ou vários países, destas guerras híbridas. Então, inclusive, a eleição do Trump nos Estados Unidos seria produto também de uma guerra híbrida? Essa é uma pergunta. E que haveria no fundo disso? Assim, não é só a dominação norte-americana que quer estar em todas as partes, mas tem a Rússia, tem a China, também como peças muito importantes, revidando a este tipo de situações. Eu queria escutar sua versão global disto e talvez algumas derivações latino-americanas, porque me lembra muito as coisas que estão acontecendo em Colômbia, que o exército colombiano muito chegado no exército brasileiro, ao exército norte-americano, aos manuais, tem o comando Sul, onde os generais colombianos e brasileiros parece que são mandados por generais mesmo norte-americanos. Então, acho que é uma coisa enorme que está aqui atrás. Eu queria escutar sua versão mais ampla dessa situação. Bom, eu diria assim, num plano mais radical, assim, se a gente for pegar essa coisa de um conceito radical de guerra híbrida, a ideia é que, enfim, o mundo passe a ser uma guerra híbrida constante, entendeu? E com um castelo de cartas, entendeu? Os países passem a ter um sistema político que esteja imbricado nessas formas de guerra, mais ou menos como foi a Guerra Fria.
vamos dizer assim, né? Todo mundo estava envolvido na Guerra Fria de uma maneira ou de outra. Mas a guerra híbrida tem esse problema. Ela é tão camuflada que você não consegue sequer perceber a situação de guerra. Ou seja, é uma coisa que exige uma certa pirotecnia, vamos dizer assim, para você perceber essa situação. Mas a ideia, né, vamos dizer assim, conceitualmente falando, é a volta de um mundo hobbesiano, né? E por que interessaria isso, né? O que isso tem a ver? Porque, enfim, em algumas teorias, se a gente for ver, isso casa muito bem com uma realidade neoliberal, no limite, entendeu? Onde o Estado acaba sendo reduzido, né, a uma enorme de uma máquina de guerra, entendeu? Que fica fazendo essas jogatinas e todo o sistema seja, enfim, mais ou menos, como a gente pode dizer, desprovido de qualquer controle da política. Né? Agora, é evidente que a gente precisa botar umas barreiras e uns senões nessa ideia de uma guerra total, que pode aparecer como uma espécie de horizonte ideal, né? Para perguntar a guerra, para a gente pensar a guerra híbrida e pensar, vamos dizer assim, nas consequências locais, né, de como essas coisas são produzidas. Né? Enfim, eu acho assim, né, é óbvio que a gente está vivendo uma situação de bipolaridade cada vez mais clara, né, entre uma aliança eurasiana, vamos dizer assim, sei lá eu, né, pensando sobretudo Rússia e China, e os Estados Unidos loucamente ali correndo atrás. Né. Há quem diga, por exemplo, que os processos que eles estão vivendo ali são típicos de uma guerra híbrida, que tem revoluções coloridas que estão tentando ser, que estão riscando a faísca disso o tempo inteiro, e o Trump evidentemente parte de coisas que são também de carteirinha, né? Desse tipo de ação. A gente pensa num Bannon da vida. Né? Bom, ele certamente leu assim, essa parafernália toda, entendeu? Viu os manuais desse negócio, assim, muitas, mas muitas coisas que se fala de guerra híbrida, né? E a teoria se apoia muito, porque como está se falando, sobretudo de processos psíquicos, cognitivos e tal, apostaram na coisa das redes sociais, né? Elas são certamente parte integrante desse processo, tanto que a teoria russa, sobretudo, né? Especialmente naquilo que está sintetizado por um cara chamado Andriy Korybko, que embora seja americano, mora lá na Rússia, ele fala, o livro dele virou um hit, está, né, aí, editado pela Expressão Popular, até chama Guerras Híbridas, né? Ele fala assim, não, isso esses caras, especialmente um sujeito que está já falando, por exemplo, em guerra neocortical, que é outro tenente-coronel que pega muito dessas coisas aí, que vem lá do Boyd e tal, né? Ele, das estratégias de guerra psicológica, ele traça um panorama de guerra que é isso mesmo, é fritar o neurônio do pessoal, para você perder totalmente noção de tempo, espaço, enfim, ficar desnorteado, que é aquela estratégia do choque, né, que, enfim, virou a doutrina do choque e pavor, é Boyd na cabeça. Enfim, depois a Naomi Klein fala disso, ela explica bem, por exemplo, a ligação entre neoliberalismo e essas teorias, né? Ela tem a coisa da doutrina do choque, ela mostra como claramente essas coisas ocorreram em paralelo, com as agências de inteligência também operando, né, e tal. Mas o que eu acho, né, talvez sendo um pouco antropólogo demais, é que assim, os locais fazem a sua interpretação desse negócio, entendeu? E os sistemas estatais, assim, não dá para dizer, ah, os americanos chegaram e impuseram um negócio aqui. Eu acho que esse consórcio se abasteceu muito de coisas que estavam sendo produzidas lá no Pentágono. É bom a gente lembrar que os Estados Unidos ofereceu a possibilidade do Brasil atuar no Haiti. E o que aconteceu?
todo o pessoal de alto escalão que ia para o Haiti ia passar o fim de semana lá em Nova York, Washington ou Miami, entendeu? E ali você começa a fazer rede, entendeu? Então, assim, é um pessoal que ficou ultra conectado com o Pentágono. Isso está acontecendo faz tempo, né, gente? Então, assim, não vamos ser ingênuos também de achar que esse negócio também tiraram da cartola, que foram dois caras aqui que pensaram, não, vamos fazer uma guerra híbrida, chama lá o nosso homem na CIA, ele vai instruir o Sérgio Moro e a gente faz esse negócio. Assim, é o que eu estou falando, então, 10 anos que esse negócio foi pensado para caramba. Uma das coisas que é vital para entender isso aí é um processo de controle das fronteiras, num programa que é, no Brasil, equivalente, sei lá, ao submarino, que é o CISFRON, do Exército, ele se estabelece lá no sul também, mas está pensando a tríplice fronteira ali, como um lugar problemático, porque tem esses grupos, eu não vou falar o nome, o grupo libanês ali, eu não vou falar o nome porque senão vão derrubar o sinal no YouTube, isso é algoritmo. Que é aquele grupo lá que começa com H, dizendo, ah, não, tem esse pessoal ali, e assim, olha, desde 2010 está cheio de militar trabalhando com a gente do Ministério Público, naquele programa da ENCLA, que é a Estratégia Nacional de Combate à Corrupção e Lavagem de Ativos. O que o Ministério da Defesa está fazendo? Assim, você começa a ter um negócio que vai sendo produzido ali, né? E isso tem a ver muito com o quê? Também com tráfico de droga, tráfico de armas. Eles pegam o quê? Colômbia, como exemplo. Então, assim, não me espantaria, Luiz, se a gente falasse que o Brasil está vivendo um processo de colombização. Uhum. Entendeu? Certo. Virando uma espécie de evangelização do pó, sei lá, como que a gente pode chamar esse negócio, né? Mas que é um pouco por aí, entendeu? Uhum. Esse tipo de relação. Certo. Obrigado, Piero. Temos aqui uma pergunta da professora Kelly Silva, ao vivo. Então, vamos. A ação foi super instrutiva e super inspiradora, e eu queria fazer alguns comentários sobre ela. Assim, questões que, ouvindo você, vieram à minha cabeça, né? Acho que primeiramente, a sua questão, acho que coloca no nosso horizonte de uma forma muito aguda os riscos éticos aos quais nós, antropólogos, estamos envolvidos, né? Voluntário ou involuntariamente. Primeiramente, a apropriação do trabalho do Bateson para os fins descritos por você é uma coisa assustadora, né? E nós estamos vendo aqui, testemunhando no Brasil, as implicações de, enfim, de longo prazo e de longa extensão que isso pode ter, né? Acho realmente é uma coisa de assustadora, surpreendente, enfim, que acho que vai além de qualquer capacidade de predição que nós possamos ter sobre os impactos possíveis dos nossos trabalhos. Meu segundo comentário na verdade, uma pergunta e também toca, de alguma maneira, em questões éticas e diz respeito ao seguinte. Bom, eu tenho acompanhado parte dos seus posts no Facebook e tal, e eu te confesso que às vezes me dá arrepio de ler, assim, porque, sabe, me apresenta quase que um mundo sem saída, né? Mas o meu ponto é o seguinte, o seu engajamento nesse tipo de discussão, enfim, que implica a construção de relações e também, imagino, a construção de rupturas com alguns atores que eventualmente tenham sido seus interlocutores em campo e tal, tem trazido algum desconforto ético para a sua vida, né? Em outros termos, né? Estando você atuando de forma muito explícita nesse debate, você foi objeto de alguma ameaça, em razão desse engajamento, né, nessa discussão, né? Falo isso porque, por muito menos, eu fui objeto de ameaça e tal,
enfim, e numa discussão que não tinha nem objeto e tal, e, assim, os objetos da minha discussão não tinham uma face definida, assim, né, mas mesmo assim eu fui muito atacada no começo desse ano e tal. E cada vez que eu vejo seus posts, eu fico pensando no risco ao que você pode estar se submetendo, fazendo as análises e publicando as análises, né? E fico pensando, então queria te ouvir sobre isso. E por fim, queria dizer que, bom, o que eu conheço sobre guerra híbrida é o que você falou aqui agora, tá? Infelizmente não tive a oportunidade de ler nada seu a esse respeito ainda. Mas, lembrando da minha formação em ciência política na graduação, né? Quando a gente lia um pouco sobre técnicas de guerrilha, né, parte do que aparece aí como característico da guerra híbrida é muito parecido com técnica de guerrilha, né, e me lembra muito também os escritos do Gramsci sobre guerra de posição, né, inclusive o fato da guerra híbrida ser estruturada no manejo psicológico, vamos assim dizer, tem muito a ver com a própria proposta gramsciana da ideia de, quer dizer, estou aqui usando a ideia gramsciana, mas não é esse o termo usado certamente no espaço da guerra híbrida, mas a ideia de revolução intelectual e moral, que toma o psicológico, que tem quase que como objetivo o sequestro da dimensão simbólica, psicológica, como condição para a realização de uma revolução, né? Que era o que era o objeto de desejo do Gramsci, né? Bom, então eu estou aqui pensando alto com você sobre as possíveis afinidades eletivas, né, entre o conceito de guerra de posição, a ideia, as táticas de guerra de guerrilha e a guerra híbrida. Então, são esses meus três comentários. Obrigada. Legal, Kelly. Obrigado. Né? Estamos nos vendo de novo hoje. A Kelly veio de manhã aqui na UFSCar e eu à tarde. Aí, bacana. Então, Kelly, olha, os riscos éticos, né? Enfim, isso todos temos, sempre tivemos, né? Assim, a gente não controla direito o destino das nossas etnografias, né? Eu acho o caso do Bateson mais complicado, porque ele teve uma deriva atuante, de fato, né? Ele, enfim, chegou num momento a fazer parte de um grupo de forças especiais, lutou nas Filipinas, depois voltou, e depois da guerra, ele, enfim, idealizou, junto com o diretor da OSS, né? Que era a organização do Office of Strategic Services, o protoplasma, né, da CIA. Né? Eles eram muito, muito amigos do coronel Bill Donovan e tal. E há quem diga que esse negócio se estendeu, entendeu? O David Price, que é um antropólogo americano, que foi lá, olhou os arquivos e tal, ele diz que o Bateson, enfim, trabalhou assim para valer nisso aí, que ele, enfim, de fato forneceu chaves ali que foram essenciais para projetos malucos, tipo a MK Ultra, da CIA e tal, né? Comigo, pelo menos. Enfim, olha, isso nunca aconteceu. Logo depois que eu fiz o mestrado, os militares cortaram relações comigo. Né? Eu fiz a tese, ela saiu, a dissertação, né, ela saiu publicada, a dissertação foi defendida em 95, o livro saiu em 97, e eles fecharam as portas para mim. E eu fiquei de longe, só vendo esse processo e tendo, às vezes, contatos intermitentes com alguns militares que saíam da onde? Justamente de um lugar muito particular, que se chama Centro de Estudos de Pessoal, que é onde os caras falam de operações psicológicas dentro do Exército Brasileiro, que fica lá no Rio de Janeiro. Mas eram contatos esporádicos, ou às vezes no Mampox. Eles cansavam de ir no Mampox. Eles iam lá no Mampox, e o oficial lá levava três sargentões ali, entendeu? Os caras tudo apaisando, iam lá nos GTs, ficavam ali, olhando tudo. Teve uma época que eu tive contato com um oficial que fez aí mestrado, doutorado em sociologia na UNB. Ele estudou Marx aí,
Ele fez isso tudo e hoje, por exemplo, ele é um sujeito que está designado para a Comissão da Verdade, né, na retaliação do que foi a CNV durante o período Dilma, né? Mas o que aconteceu? Bom, eu meio que me afastei, fiquei assim, sem maiores coisas, até 2010, 2013, nessas minhas idas para São Gabriel. Em 13, o que aconteceu é que logo que eu cheguei lá e procurei o comandante da brigada ali, porque eu queria estudar, quando eu fui para lá, eu queria ver o negócio dos soldados indígenas que estavam lá. E ele me disse o seguinte: eu faço uma troca, você pode estudar os soldados indígenas se você der aulas aqui de como eles funcionam, porque a gente precisa comandar melhor esse pessoal. Aí me veio, falei, olha aí, HTS é brasileiro, não vou fazer isso, não. Foi quando eu desisti, falei, não quero mais saber dessa história de militar, não, chega para mim. Né? Agora, a gente sabe o que está acontecendo no nosso campo, a gente sabe que tem antropólogo que foi para lá de lá, não sabe? Então, a gente está vendo isso acontecer. Agora, o quanto esses antropólogos vão ser requisitados, vão municiar ou participaram desse processo, eu não sei, porque eu acho que eles já andaram assim, com as próprias pernas, e a estratégia, enfim, que eles traçaram aqui para o Brasil, que tem a ver com um consórcio que, enfim, se liga muito ao judiciário e faz o judiciário ser uma espécie de linha de frente da guerra indireta que eles estão travando, foi uma estratégia de muito sucesso. Então, eu acho que eles foram para outros campos, né? Então, assim, eticamente, eu estou bem confortável na minha posição. E, assim, eu confesso para você, assim, que, assim, às vezes eu sinto coisas estranhas acontecendo, mas, assim, espero que ataques diretos não cheguem agora. E eu acho assim, eu não vejo que os militares vão agir como fizeram em outros tempos, entendeu? Não é pegar, prender e botar na sala de tortura. Agora tem a justiça para fazer o negócio, tem o Ministério Público para aterrorizar a nossa vida em todos os cantos. Então, é assim, é o que eles chamam de estratégia da abordagem indireta, que é fazer um laranja atuar com os seus próprios meios para chegar até a gente. Eu acho que isso vale para todo mundo, para político, para acadêmico, enfim. Sei lá. Técnicas de guerrilha, né, Kelly? Isso está lá no que eles estão falando, viu? Eles incorporam isso, eles incorporam coisa de tudo, né? O apanhado da guerra híbrida pressupõe, né, a ideia de guerras não lineares, irregulares, enfim, tem um monte de guerrilhas, enfim, um monte de termos para falar isso, tanto que tem gente que dizem, não, guerra híbrida não existe, isso aí é só uma variante das chamadas de guerras irregulares ou de quarta geração. Tem gente que diz que já é guerra de quinta geração por conta da coisa da informática e das redes sociais. Mas, enfim, isso é uma discussão que, enfim, tem mil desdobramentos, né? Mas eles pegam, sim, né? Então, o que eles estão fazendo hoje, né? É um grande projeto gramsciano, né? Que eles acusam os outros, mas eles próprios estão fazendo isso, né? Aparelhando o Estado e tentando a hegemonia cultural. Né? Os caras fazem exatamente o que eles dizem que o PT fazia. É um negócio absolutamente impressionante. Temos três áudios prontos. Eu peço que, por favor, enviem suas perguntas e comentários agora para conseguir apresentá-los, já que o seminário termina às 18h e demora um pouquinho para processar. Então, vamos passar. Pode ser as três perguntas juntas, Piero? Acho que sim. Eu anoto. Ok, então. Boa tarde a todos.
Professor, meu nome é Mário Wilson, sou pesquisador dos militares há muito tempo. Eu gostaria de saber do senhor, como o senhor já sabe dessa guerra psicológica, e essa guerra psicológica ela é bem ampla no dentro da pesquisa dos militares, pelo fato de eu já ser militar e fazendo essa análise antropológica, eu gostaria de saber do senhor como o senhor conhece outros militares de outros países, se é muito arriscado fazer uma nova proposta de um novo sistema de guerra, né? Que é um novo sistema de guerra, que é o tema do seu livro, da sua pesquisa de doutorado. E a minha intenção é fazer uma nova proposta, que eu acredito que foge do campo acadêmico, pelo fato de ainda ser uma incógnita muito grande dentro do mercado acadêmico, os militares na sua essência, né? E eu gostaria de saber do senhor o que o senhor acharia de uma nova pesquisa nesse sentido, de criar, que é um sistema de guerra, um novo modelo de guerra, no qual nós já vivemos num modelo moderno, né? No caso, a nossa sociedade não é mais de colonização, né? Não somos mais colonizadores, e sim nós temos um outro mecanismo de guerra. O que o senhor acha a respeito? O segundo áudio é enviado por Fábio Martins, mestrando do PPGAS UNB. Olá, boa tarde. Eu sou o Fábio, aluno aqui do programa de pós-graduação do mestrado do ODAN. Primeiramente, gostaria de agradecer ao professor Piero pela fala. E a minha pergunta vem no seguinte sentido. Em 2018, eu estava trabalhando em algumas campanhas eleitorais. E no intervalo entre o primeiro e o segundo turno, eu vislumbrei uma cena bem curiosa, que foi num dia de folga, eu estava almoçando num restaurante, as mesas todas muito próximas, e perto de mim tinha um grupo de pessoas bem jovens, que provavelmente deviam estar na sua segunda ou terceira eleição. E uma mulher jovem disse naquele momento que ela havia decidido votar no Bolsonaro, porque ela era feminista, e no exército não havia distinção entre homens e mulheres, uma vez que todos eles usavam uniforme. E aí, para além dessa lógica fraca da afirmação dela, né, uma coisa que eu pude perceber naquele momento é que talvez essa mulher tinha sido vítima de uma campanha de micro-targeting, que, tentando explicar de maneira muito sucinta, né, prevê um discurso específico para um grupo específico altamente nichado. Né? E aí a minha pergunta vem no seguinte sentido, professor. Qual é o papel do marketing, da publicidade, nas operações psicológicas que você conseguiu, de alguma maneira, acompanhar ao longo dessa sua longa trajetória, acompanhar nas escolas superiores e militares? O terceiro áudio é pelo professor Francisco Miguel, da Universidade de Brasília. Boa tarde, gostaria de agradecer a excelente palestra do professor e gostaria de pedir, na verdade, que ele comentasse essa narrativa da mídia brasileira, né, principalmente do Grupo Globo e de certa esquerda também, sobre um suposto constrangimento que os militares brasileiros estariam passando ao entregarem um governo caótico, ineficiente, mal visto internacionalmente e com baixa popularidade. O que o professor acha dessa narrativa que a mídia tenta ler a realidade e, de certa forma, passa para o grande público? Meu nome é Francisco Miguel, sou doutor pela UNB. Legal. Vamos ver se eu consigo responder. Mário, super complicada a sua questão, né? Dizer assim, existe um grande novo modelo de guerra que a gente pode pensar, porque assim, isso que a gente está chamando de guerra híbrida tem tantas variações, né? Então, por exemplo, eu tento falar de uma aqui, que foi o modus operandi aqui no Brasil, mas, sei lá, se você pensar, sei lá, Ucrânia, se você pensar Síria, se você pensar Tunísia, se você pensar o que poderá ocorrer nos Estados Unidos, cada uma vai ter meio o seu modus operandi. Mas tem uma coisa que eu acho que é meio comum entre todas elas, que é a ideia de que existe um conjunto de atores que acionam
dispositivos para realizar uma guerra por procuração. Ou seja, o horizonte que, esse pessoal quer com o negócio da guerra híbrida é sempre ficar à distância. É quase assim, se você vê a alegoria de uma guerra híbrida é o drone, né? Que o sujeito está controlando, sei lá eu, de um escritório lá em Utah, e o negócio está ali, sei lá eu, né, no Iêmen, né, ou satélite, ou um negócio que você vê de longe. Só que ela faz isso, idealmente, com um enorme sistema de informações e inteligência. Quer dizer, basicamente, ela é uma guerra de dissimulação, entendeu? De você pegar e pensar, ela é quase como um truque de mágica mesmo, onde tudo está camuflado, encriptado, e você não consegue perceber, porque está com tantas camadas no meio, né? O agente inicial de um determinado processo. A outra coisa, ela se faz por rede, ela é descentralizada. Então, não é uma guerra que é pensada por uma cadeia de comando tradicional, militar, entendeu? Que, enfim, vai sair do comandante do exército o negócio e vai descendo e todo mundo... Quer dizer, ela funciona muito melhor com forças especiais. Não é à toa que a gente vê essas unidades de operação psicológica, todas elas são pensadas como ramificação de forças especiais. Esses comando delta aí que você solta e agem mais ou menos sozinhos. Então, assim, o ponto é pensar justamente isso, né? Uma certa autonomia dos agentes da guerra híbrida, a ideia de procuração ou abordagem indireta, a criptografia de todas as mensagens, a camuflagem, né, do emissor desse negócio. Em termos cognitivos, é tudo um plano semiótico, onde você não consegue perceber a intencionalidade inicial. Né? Nesse sentido, eu passo para a segunda pergunta do Fábio. Quer dizer, campanha eleitoral vira assim um mega laboratório para esse tipo de coisa acontecer, né? E veja bem, por que o negócio de WhatsApp foi tão absolutamente eficiente na guerra? Por quê? Porque ele é uma rede descentralizada. Ele se faz como uma espécie de, assim, de célula, né? Ou os caras funcionam como estação de repetição. Então, vai lá um grupinho de 4, manda para 200. Então, vamos dizer, você faz uma ilegalidade qualquer no WhatsApp, uma fake news, não sei o quê. Qual é o ponto? Você nunca vai conseguir chegar ao agente inicial que provocou aquela informação. Por isso que você jamais vai conseguir ter um processo mais sério e não vai ter luz no fim do túnel se quiser ficar investigando WhatsApp, minha gente, entendeu? E fake news, porque você não chega ao agente emissor. Por quê? Porque é uma rede multicanal, descentralizada. Então, você vai chegar ao grupinho aqui e ali, cai a célula, mas você não chega, né, vamos dizer, ao sujeito que está acionando esse pessoal. E aí, esse negócio de micro-target, o marketing, isso aí é central, tá lá nos manuaizinhos, eles falam, a propaganda é o principal negócio. Você não dissocia direito propaganda de operação psicológica. Eles sempre falam isso, que é a estratégia de publicidade mesmo. Então, eles usaram isso pra caramba, por exemplo, na intervenção federal do Rio, entendeu? Muito mais efetivo do que tudo foram dois sistemas que eles montaram lá. A máquina de operações psicológicas, para você criar um climão de que os militares poderiam resolver a situação do país, de um lado, e de outro, um sistema de informações absurdo que foi montado ali,
né, que centralizou tudo e que foi mais ou menos o protoplasma, né, ou um laboratório, do que ia ser a engrenagem do GSI um ano depois. Quer dizer, eles montaram ali exatamente uma rede de grampos e informações, e de sistema de informações, que foi um laboratório para esse negócio. Não é à toa que o Rego Barros está onde está agora. O Rego Barros, não, o Braga Neto. Né? E o Rego Barros, aí tem uma coisa absolutamente incrível. Porque em 2018, o Rego Barros foi o porta-voz do Bolsonaro. Em 2018, quando ele se despede do comando do Centro de Comunicação Social do Exército, que faz o quê? Faz o marketing do Exército, tá? Faz a propaganda e a contra-propaganda, baseada no sistema de inteligência, que são as unidades S2, E2, que ficam mandando, centralizando essas informações para o Centro de Informação do Exército. O Braga Neto, no discurso de despedida dele, do Seconsex, que ele está fazendo quando assume o general Richard Nunes, que foi o secretário de segurança do Braga Neto na intervenção do Rio de Janeiro. Então, veja como essas coisas estão interligadas. O Rego Barros diz o seguinte, o Exército, no ano de 2018, enfrentou uma série de desafios de comunicação. Nós entramos nos submundos das redes sociais, Facebook, WhatsApp, não sei o quê. Aí eu olhei esse negócio e falei, caramba, o que o Exército estava fazendo no submundo das redes sociais da Deep Web em 2018? Será que ninguém vai chamar o Rego Barros para explicar isso aí numa comissão do Senado ou da Câmara? Não é interessante esse dado, não? Enfim, será que eles, de fato, atuaram nesse marketing? Ou isso rolou com células? Porque é o seguinte, eles importaram também a coisa do Bannon, etc. Esse troço começou a funcionar de maneira mais ou menos autônoma. Esse é o lance todo da guerra híbrida. Você já não precisa mais ficar você mesmo fazendo negócio. Um monte de gente começa a atuar, mesmo sem saber. Esse é o princípio da coisa. Bom, finalmente, Francisco, constrangimento e essa relação que eles têm com a imprensa. Sinceramente, a imprensa está fazendo o jogo deles, do meu ponto de vista, e eles sabem manobrar muito bem a imprensa. Por quê? Porque eles sempre lançam essa estratégia ambígua de mandar duas informações para a imprensa. Eles falam uma coisa aqui, aí outro general fala uma coisa lá, outro membro do governo fala uma coisa ali, e a imprensa fica fazendo o quê? Publicando informação contraditória o tempo inteiro. Então, eles estão insistindo há um tempão nessa história de que forças armadas são uma coisa, governo é outra. Percebe que esse é um discurso que está sendo falado o tempo inteiro, eles estão martelando nessa tecla e, de alguma maneira, a imprensa contra isso. Agora, é preciso ver quais são os interesses da imprensa, porque ela fez parte desse consórcio. Ela está com o rabo preso também. Então, assim, é um processo complicado esse da imprensa. Eu acho que não está dando, não, para a gente se fiar muito no que está sendo dito ali, não. Eu sou muito cético. Luiz, você está sem áudio. Bom, temos uma pergunta em vídeo, não sei se teremos mais perguntas em áudio, posso dar um minutinho, dois minutinhos mais para fechar as inscrições, se não, seria esta a última pergunta. É uma pergunta por vídeo do professor Luiz Eduardo Abreu. Oi, Piero, bom te ouvir. Faz tempo que a gente não conversa. E, enfim, gostei muito da sua apresentação e eu tenho algumas questões para você. A primeira delas é, você tinha dito que os militares eles estavam vendo essa política atual, onde a questão da identidade está em primeiro plano,
como uma volta ao comunismo. Você poderia desenvolver um pouco mais essa ideia? Como é que fica? Segundo, no seu trabalho, no seu mestrado que você citou, você faz muita menção à questão, à relação entre disciplina e hierarquia. Como é que fica isso quando os militares começam a atuar na política? Onde, ao contrário dos militares, a hierarquia ela tem um caráter conjuntural muito forte. E terceira coisa que eu queria te perguntar é, parece que você está falando para a gente da perspectiva dos militares, mas como fica isso pensando em relação à sociedade mais ampla? Ou seja, no fundo, o Bolsonaro ganhou, mas ele precisou ser eleito. Ele precisou ser eleito por uma maioria. Enfim, super abraço para você. Não tenho ainda confirmação de mais perguntas, Pedro, então pode responder. Está ótimo. Grande Luiz, me acompanhou em todas as aflições de pesquisa, inclusive lá atrás, né, Luiz, na década de 90, me hospedei na casa dele. Algumas vezes ele via como voltava transtornado depois de um dia convivendo com um pessoal lá, nas vezes que eu tive aí em Brasília. Então, ele sabe bem como foi esse processo de paranoia e dissonância na pesquisa de campo. Eu não entendi o que você falou, Luiz, na primeira pergunta, era volta ao... A relação de identidade com o comunismo, que você fez essa conexão que os militares teriam associado identidade ao comunismo. Ele queria uma explicação sobre isso. Então, que eles estão fazendo essa associação, por exemplo, dos movimentos identitaristas com a coisa comunista. Eles vêm sob uma perspectiva que é uma lógica, assim, ao mesmo tempo, é estranho, porque é holista, como quase toda, como quase toda cosmologia deles coloca, ou seja, faz o quê? Vai pegando esses fragmentos e tentando juntar numa espécie de teoria coerente em relação a isso, mas o que eles perceberam é que o guarda-chuva do governo petista, que juntou todas essas questões, né, para eles ofereceu, vamos dizer, uma espécie de galvanização hipostasiada da prova que eles precisavam de que todos esses movimentos identitários, na verdade, são camuflagens para uma conspiração comunista internacional. E sabe com o que, por exemplo, que eles juntam isso? Com os Soros e com outras coisas, com globalistas, com banqueiros. E veja bem, isso trabalhando com banqueiros, trabalhando com agências que são neoliberais, trabalhando com Paulo Guedes, meu Deus do céu. Né? Falando assim, e você fica pensando em outras coisas que aparentemente são díspares. Quer dizer, como que um militar pode ser a favor do Estado mínimo? Né? Mas, pois é, isso acontece, entendeu? Porque eles processam esse negócio e vão fazendo, né, alguma coisa que eu acho que a gente, na antropologia, está bastante acostumado quando vê mitologia, pensamento selvagem, né, que é uma bricolagem dessas coisas, que onde importa o quê? Importa que eles produzam uma constante repetição desse discurso que vai sendo feita de forma quase mnemônica, né? Eles vão usando elementos e fragmentos discursivos de vários cantos e juntando isso numa cacofonia, né? Por exemplo, parece, né, quando a gente vê o Olavo de Carvalho bate boca com os militares, xinga eles, então faz o quê? A aparência de que existe uma ala ideológica de um lado e militares do outro. Só que eles pensam absolutamente igual.
quase todas as ideias dos militares são as ideias do Olavo de Carvalho, e quase todas as ideias do Olavo de Carvalho são ideias dos militares que eles produziram na década de 70, 80. Esse negócio do anticomunismo está lá, da conspiração gramsciana, começou nos anos 70, em 81, teve um general que publicou um livro sobre Marcuse, começou a falar de indústria cultural, sabe? Em 90 e pouco, aí aparece esse general, Avelar Coutinho, que é o sujeito que diz que tem uma conspiração gramsciana no Brasil, é um livro sobre a conspiração gramsciana. Ele fez o quê? Ele era o comandante, nos anos fim dos anos 80, né, em 89, 90, ele era o comandante do Centro de Informações do Exército. E estava fazendo o quê? Infiltrando gente na igreja, em movimento social e tal. Então, o que, que eles fizeram? Uma tremenda de uma bricolagem, onde eles dizem que os outros estão produzindo uma conspiração que, na verdade, é um espelho exato daquilo que eles estão fazendo agora e de coisas que eles fizeram no passado. Então, o que, que eu acho? Né? Que, no fundo, é uma projeção, né? Quase que em termos freudianos, assim, né? É uma projeção que eles estão fazendo deles próprios. Né? E aí entra esse problema da disciplina e da hierarquia. Eu acho, sinceramente, né, à primeira vista, quando a gente pensa nesse processo, eu tenho discutido com alguns pouquíssimos militares que são dissidentes do atual processo, eu tenho contato cotidiano com eles já há alguns anos, né? Enfim, muitas das coisas que eu falo também vem deles, de teorias nativas, de gente que está disposta a conversar. Eles acham que a disciplina está por um fio, é aquela coisa de que quando a política entra pela porta, a disciplina sai pela outra, mas o que eu acho é o seguinte, está havendo um sistema de controle interno das informações tão gigantesco e de operações que eles realizam para dentro, tão gigantesco, que eles estão o tempo inteiro automonitorando as instituições militares para medir, vamos dizer assim, ao mesmo tempo, uma adesão ao Bolsonaro, né, mas que não passe de um limite e que eles possam, ao mesmo tempo, produzir pequenos desgastes com o Bolsonaro para essa adesão mais ou menos esfriar. Então, eles fazem isso, deixam o negócio mais ou menos na corda bamba. E isso tem super a ver, entre outras coisas, com aumentos salariais, distribuição de cargos a dar com um pau, e muita, muita, muita ideologia projetada para dentro das instituições militares, inclusive acionando essa ideia de um inimigo interno que eles estão reavivando aí. E, finalmente, Bolsonaro precisou ser eleito, mas, bom, aí é a minha visão, essa eleição é uma fraude, foi uma fraude completa, é uma eleição manipulada. Manipulada por quem? Pelo judiciário, que, para começar, prendeu o principal opositor do Bolsonaro. E depois eles começaram a construir a candidatura do Bolsonaro com N elementos, entre eles a intervenção federal no Rio de Janeiro, em 2018, que travou todas as PECs no Congresso. Ou seja, o que aconteceu? Eles imobilizaram a aliança Temer-PSDB e botaram eles como agentes políticos simplesmente na lona. Só sobrou o Bolsonaro. E aí foi essa super operação psicológica, entendeu? Jogada ali nas redes sociais de maneira muito, mas muito eficiente. Mas o projeto que teve no Rio de Janeiro foi essencial para esse passo ter sido dado. Então, eu acho que essa eleição foi uma fraude, e uma fraude, inclusive, porque ocorreu com a colaboração do PT. Na hora que o Haddad assume a ideia, né, quando o Bolsonaro diz, essa eleição está fraudada, e o Haddad chega e avaliza
a justiça que perseguiu o Lula um pouco tempo atrás. Então, enfim, a gente está vivendo um processo de democracia e de eleição controlado. Quem quiser que acredite nessa ideia de que as instituições estão funcionando, de que tem freios e contrapesos, de que o STF age como moderador e tal. Mas, para mim, isso tudo não passa de um enorme de um telequete. Sabe o que é um telequete, né, Luiz? É aquela coisa da luta livre mexicana, entendeu? Enfim, que os dois lutadores têm, no fundo, o mesmo empresário. É uma luta combinada. Ah, agora você vence, agora você vence. É isso que eu acho que está acontecendo. E eu acho que, basicamente, a gente tem um processo onde está todo mundo pendurado nos dossiezinhos do GSI. Todo mundo. Então, a política daqui para frente é isso. Uma política feita sob controle do nosso Pentágono Tabajara. Basicamente, é a minha opinião. Me dizem que talvez temos um último áudio. Estamos chegando perto do horário do fim. Não sei se vale. Você se incomoda em esperar um pouquinho, Piero? Não, não, tudo bem. Bom, eu vou agradecendo por enquanto a participação. Tivemos mais de 90 pessoas no momento mais concorrido, e agora nas perguntas, no finalzinho, tínhamos 80. Então, prendeu o pessoal o seminário. Bom, ainda estamos com 80 também formando, então. Estamos aqui, vou revisar um pouco aqui as pessoas que estavam presentes na sala, professor Francisco Miguel, Ana Cristina Barbosa, aqueles que não consegui apresentar no começo, Ana Paula, doutoranda do PPGAS da UNB, professor Carlos Sauchuk, do DAN UNB, Laboratório Utopia, nos manda um abraço desde Matinhos, litoral do Paraná. Franklin de Paula Júnior. João Humberto Sago. Luiz Eduardo Abreu. Alexandre Correa, da UFRJ Macaé. Daniel Silveira, graduando de Antropologia da UNB. Mônica Meira. A professora Lilian Leite Chaves, desde Roraima. Lilian, quanto tempo sem saber de você, muito bom que nos acompanhe. Álvaro Caro Preso, bom, tem nomes que não vêm das pessoas, estão seus nomes de contas, Arthur Santos. São nomes conhecidos meus. Ah, bom. João Zago, Álvaro, um abraço aí para vocês. Pepiro Cotto, Tiago Villarreal. Bom, temos o último áudio pronto de Marília, do PPGAS UNB. Oi, professor, eu sou Marília, do PPGAS da UNB, a turma de mestrado. Eu queria perguntar sobre o lugar da militarização da educação nas guerras híbridas, se de alguma maneira fez parte dessa análise que o senhor apresentou aqui para a gente. Obrigada. Acho que nas guerras híbridas, exatamente, eu não sei, o que acontece aqui, né, é um processo bastante interessante, né, entre aspas aí, né, porque, de um lado, é essa ideia de fazer essa máquina de propaganda de como as escolas militares funcionam melhor do que as civis, né? Se a gente vê discursos assim, dos militares, isso é ponto pacífico a comparação que eles fazem entre a universidade e a academia militar. Então, você vê, vai o general Heleno na Globo News e ele fala assim, você vê, é só comparar, você chega na universidade, está tudo pichado, é um horror, aquela coisa horrorosa, ninguém faz nada, não sei o quê. Agora, você vai na AMAN,
você não acha uma ponta de cigarro no chão, você não acha uma pintura descascada. Eles têm, isso é um discurso que funciona muito internamente para eles. Tem um livro do Celso Castro, Espírito Militar, ele analisa muito bem isso, de como eles precisam fazer para eles próprios um discurso de que eles são superiores em relação aos civis. Isso é bombardeado dioturnamente, a partir do primeiro dia que o sujeito pisa dentro do quartel, ou da academia, ou da onde ele estiver servindo. E eles dizem, o principal ponto de comparação é justamente a vida escolar barra acadêmica. Agora, eles estão, de fato, fazendo isso como uma espécie de propaganda, que serve também de propaganda para fora, aumentando muito esse negócio de escola militar por aí. Mas, entre outras coisas, essas escolas militares servem como um tremendo cabide de emprego para os militares que operam nesse regime de PTTC, eu acho que é essa a sigla, prestação de trabalho por tempo certo. Que é o que você arruma lá, uma boquinha, um acréscimo para o seu salário, você arruma cargo para mais um monte de gente, entendeu? Ou seja, o que é isso? Isso é um processo também de cooptação e agenciamento de apoio interno entre os militares, né? De aparelhamento, propriamente dito. E as escolas servem muito bem para isso, entendeu? Porque elas têm esse verniz de serem uma educação que está muito acima das outras, ou pelo menos a propaganda deles diz isso, então isso seria, a princípio, justificável. Agora, note uma coisa, por exemplo, quando eles fazem essa mega GLO que está ocorrendo na Amazônia, agora a Operação Amazônia Verde, Brasil Verde, Amazônia Verde. O que está acontecendo? Eles estão drenando verba de outros ministérios para eles. E é exatamente isso que eles estão fazendo com o MEC, quando eles botam essas escolas. O que está acontecendo? De certa maneira, os militares não estão só no controle do orçamento. Eles estão, aos poucos, drenando todo o orçamento para eles. Ou seja, não é só a máquina de informações, é a máquina de aparelhamento também que está tomando conta do Estado. Então, isso faz parte do processo. Quer dizer, o plano era meio esse. Né? Isso que eu chamo, junto com o Romulus, que é esse parceiro que eu falei no começo do plano, do processo de reboot. Né? Pensa no Estado como um sistema, num sistema operacional, um Windows, que eles falam assim, não está dando problema, você faz o quê? Aquele control alt del, só que você reinicia em modo de segurança, como administrador do sistema, e você diz o quê? Olha, eu é que dou a permissão para quem vai rodar ou não aqui na minha área de trabalho, e isso é o controle do Estado, o controle das relações, inclusive do Estado com o capital. Então é um processo muito mais complexo do que a gente está pensando. Né? Onde você vai ver, por exemplo, militar na base industrial de defesa, fazendo o papel das empreiteiras, nas escolas, no Ministério da Saúde, no meio ambiente. Quer dizer, vai sobrar o quê? Né? É uma questão para a gente pensar. Né? E sempre com a ideia de que eles são técnicos, imparciais, porque eles não são de um partido, porque eles não são políticos. Veja bem, isso não casa não cabe como uma luva na ideia da guerra híbrida, de que a política acabou? É verdade, eles não são políticos, porque isso aí é guerra, não é política. Muitíssimo obrigado, Piero. Mais uma vez, agradeço profundamente você ter aceito o nosso convite e ter nos agraciado com este seminário super esclarecedor. Muito legal. Obrigado, Pedro. Eu que agradeço, Luiz. Um grande abraço. Quero agradecer também a presença das pessoas que as acompanharam. Peço também que divulguem, mandem os links pelo Facebook e pelo YouTube.
Ao mesmo tempo que podem se inscrever ou curtir nossos canais no Facebook, no Instagram e no YouTube. Agradeço também a intervenção, as perguntas e comentários de todos aqueles que participaram. Nossa ideia é que seja sempre interativa essa parte dos comentários das perguntas. Então, acho que é um modo que nos aproxima um pouco mais de como é um seminário normalmente. Bom, tivemos, já falei, 90 pessoas, mais de 90 pessoas no auge da transmissão, e no final ainda mantínhamos 80, então acho que foi muito bem sucedido em termos de público, será ainda mais, já que ficará disponível nos canais. O seminário, bem depois de terminar, já estará disponível no YouTube e no Facebook. Isto não seria possível sem o trabalho técnico do Iris, com a contribuição fundamental dos professores Daniel Simeão e Carlos Sauchuk, e mais fundamentalmente pelo trabalho técnico de Luciana Menescal e André Leão, que são os que manejam todos os aparelhos e fazem o seminário possível. No final de outubro, teremos o nosso próximo seminário, que será divulgado com a devida antecipação nos nossos canais. Agradeço muito e espero que todo mundo tenha um bom descanso, uma boa noite. Até a próxima.